São mais de 15 mil artigos, entre roupas, tapetes e objetos de decoração. Trazidos de 20 países, como Peru, África, Marrocos, e de 14 estados brasileiros, como o Maranhão. Não é a primeira vez, sempre a gente estamos aqui apresentando o nosso artesanato do Maranhão, juntamente nessa mesma feira. A feira surpreende com uma infinidade de produtos de encher os olhos. As joias e semijoias são os que mais chamam a atenção dos visitantes. Com a chegada do Natal, esses artigos estão entre os mais procurados. O pessoal quer dar um presente melhor, de bom gosto, né? E as fábricas estão produzindo muita semijoia de boa qualidade. Produtos que por aqui tem para todos os gostos, modelos e dos mais variados tipos. Então as peças aqui elas são microcravejadas. A gente trabalha com microcravejamento e trabalha com a pedra natural. Apatita, quartzo, quartzo rosa, aqui jade, rubilita. Então assim, o que a gente vem trazendo geralmente para São Luís do Maranhão? É a qualidade das peças que a gente traz da fábrica direto para o consumidor final e preço. Em mais uma edição, a Feira Mundial Arte, promovida pela Associação do Bem-Estar de Artesãos Cearenses, traz 50 estandes com a expectativa de receber mais de 30 mil visitantes durante os 14 dias de programação. A gente sempre está recebendo mensagens através das redes sociais. Quando que vem? Quando que vai voltar? Vem numa época boa, a gente quer comprar para o Natal. Então a gente está sempre vindo na época que todo mundo sugere que a gente venha, porque aqui o público tem muito apreço pela nossa feira, já virou uma tradição e a pessoa pode encontrar aqui coisas que não acha no mercado local.